Aí, ó, mal amanheceu, já peguei um tucunarezão aqui, ó. Moleque é baita, ó. Ó o solzão, ó. Mentira! Bom demais, ó, chorado. É na rede! Ó. A isquezinha aqui, ó. Mentira, na rede! Tô na rede dando pra ele. Invejoso ali, ó. Depois, dia que chegou, nunca tirou o dedo do cu, nunca pegou um tucunaré ali, ó. Tá chorando. Aqui os peixes aqui, ó. Que nós botamos aí no anzol dele.